A produção e fotografia de moda são tema de um curso de extensão promovido pela PUC. As inscrições ainda estão abertas. E são abertas inscrições para o curso de extensão de produção e fotografia de moda da PUC Goiás. Para saber um pouco mais sobre o curso, eu converso agora com a professora Paola Brito. Professora, como que funciona esse curso? Então, o curso de produção e fotografia de moda, ele já existe há 5 anos. Como ele é um curso de extensão, ele é direcionado para a comunidade em geral, estudante de moda, design, jornalistas, publicitários e da área de comunicação em geral. O grande diferencial do curso de produção e fotografia é que ele é a junção de 2 em 1. Ele dura quanto tempo e como é que as pessoas podem fazer a inscrição? Ele tem 40 horas, o curso acontece às terças e quintas, às 19 às 22 horas. E para fazer a inscrição, você pode estar acessando o site da PUC Goiás, que é www.pucgoias.edu.br, ou através do telefone da Secretaria dos Cursos de Extensão, que é 3227-1177. A gente sabe que o mercado, tanto de fotografia quanto de moda, é um mercado crescente, né? Então, ele é bastante importante o curso para essas pessoas que estão nessa área. A pessoa que estiver procurando esse curso, ele estará apto a desenvolver tanto habilidades para a produção de moda quanto para a fotografia, né? Trabalhando em catálogos de moda, desenvolvendo lookbooks, desfiles, toda essa parte de promoção mesmo do produto de moda. Além das aulas teóricas, o curso ainda proporciona o contato com o dia a dia de um produtor de moda e de um fotógrafo. A gente vai ter algumas experiências em estúdio, às vezes dentro mesmo da minha rotina ou da Paola de trabalho fotográfico, a gente praticamente toda semana a gente tem 2, 3 catálogos e a gente pode trazer o máximo dessa experiência para os alunos. A gente tem que mostrar de fato para o aluno o que o mercado espera desse profissional e a gente vai fazer da melhor forma possível prepará-lo para o mercado.